Sou polonês. Meus pais são Hersh e Psora. Meus irmãos Esther, Faiga, Lea, Perla e Alter. Todos assassinados. A guerra começou em 1º de setembro de 1939. Eu tinha 13 anos. O exército polonês ele conseguiu resistir por mais ou menos um mês. Depois disso, o exército alemão invadiu a Polônia e o pior começou. A estrela no braço, os guetos, a morte por doença, por fome, por fuzilamento. E os campos. Eu fiquei com a minha família no gueto da nossa cidade por mais ou menos 3 anos. Aí, em setembro, outubro de 1942, veio a ordem que todos os moradores daquele gueto deviam se mudar para o gueto de uma cidade maior, que era de onde partiam os trens para o campo de extermínio de Sobibor. Eles deram 2 dias pra gente. Quem não fosse seria fuzilado. Foi aí, nesse momento, que eu decidi, com mais alguns amigos, fugir para a floresta para a gente se juntar a um grupo de partisans. Eu decidi me juntar à resistência. Eu comuniquei meus pais da minha decisão, me despedi e fui para a floresta. Foi a última vez que eu vi minha família. Eu tinha 16 anos. 16. Quando a gente chegou na floresta e encontrou o grupo de partisans que a gente procurava, eles nos deram água e comida e a gente pôde descansar um pouco. Aí no dia seguinte de manhã, o líder desse grupo, o comandante desse grupo, ele veio falar com a gente, ele fez um discurso que eu tenho na minha cabeça até hoje. Ele falava assim: meus camaradas, vocês estão tristes e eu também pelo horror que Hitler vem causando não só à Polônia, mas em toda a Europa. Esse horror não atinge apenas os judeus, mas milhões de pessoas que sofrem com o nazismo. Os alemães são assassinos, criminosos, e esses vão ter que pagar por terem invadido um pedaço da Rússia e assassinado crianças nos berços. Nós, partisans, não estamos nessa floresta para nos esconder.
Nós estamos nessa floresta para nos vingar desses bárbaros. Meus partisans. Aqui nessa floresta nós vamos lutar ombro a ombro. Aqui será a nossa sepultura, ou a sepultura dos nossos inimigos em comum. A SS, a Gestapo e o nazismo. Lembrem-se, camaradas. Uma vez a gente nasce e uma vez a gente morre. A vitória será nossa. Então lutem com o coração, com a alma. E o nosso inimigo será destruído, derrubado. Só o tempo irá mostrar. Com os partisans eu aprendi a manusear armas, a atirar, a lutar, a sobreviver na floresta, com frio, com neve, a não ter medo de morrer. Eu fiz tudo o que eu precisei fazer para ajudar a derrotar o nosso inimigo. Eu só estou aqui hoje graças aos partisans. É muito difícil esquecer tudo que eu passei. Foram 32 meses naquela floresta. 32 meses até o Exército Vermelho conseguir libertar a Polônia. Aí quando eu saí, eu descobri que eu não tinha mais ninguém. Meu pai tinha sido fuzilado em 1942. Minha mãe e meus irmãos foram queimados vivos no campo de Sobibor. Eu fui o único sobrevivente da minha família. Não foi uma vida fácil. Mas se eu tive uma alegria nessa vida, foi a de ter sobrevivido para ver o fim do nazismo.